Então, depois que a gente trocar todas as leges com o Riquinho, não vai ter mais volta. Vamos ver a votação. Você vota em trocar? Sim ou não? Ó, na minha opinião, eu voto No quê? em trocar as figurinhas. Você, Helena, que acha? Trocar. Trocar. Tá bom. Vamos trocar 140 figurinhas. A primeira que eu vou trocar, enquanto que vocês esperam aqui, o que você acha que vale um Neymar dourado? Ó, eu acho que vale um PlayStation 5, né? Será? 9 mil? 9 mil, o PlayStation 5? Abaixou o preço, pai. Ah, é verdade. Ah, vale. Será que o Riquinho vai querer trocar? Eu acho que sim. Agora o Neymar ele tá valendo 6 mil. 6 mil? 6.600. Nossa. Então, vou lá correndo, antes que perca o valor, tá? Beleza, pai, vai lá. Espera aí, toca aí. Vai pensando aí o que que vale as outras, tá? Que eu vou correr trocar lá com o Riquinho. Eu vou colocar uma latinha aqui, ó. Claro, né? Pra ter mais proteção, É, né? senão vai suar na minha mão, vai ficar nervoso. E vai lá, pai! E ó, boa sorte! Eu acho que o Neymar dourado, o que mais poderia valer? O que será? Na nossa casa tá faltando uma televisão, né? Riquinho! Ah, que lindo! Já tá arrumando pro Natal. Oi, seu Tonho, o que deseja? Oi, Riquinho, tudo bom, amigo? Tudo? Vim fazer um negócio com você. Quero trocar esse aqui, ó. Você tem interesse em conseguir esse Neymar dourado? Pode pegar. Abre a mão. Ó. É real mesmo? Real, original, Neymar dourado que a gente tirou dos pacotinhos bugados. O Marquinho pensou em trocar com você pelo seu PlayStation 5. Tá bom, eu aceito. Aceita? Por um Neymar dourado, eu aceito. Tá bom. Pode pegar já. É a sua. Sério? Então tá. Traz lá. Tá, outra vez. Meu Deus, PlayStation 5. Yes. Marquinho vai ficar muito feliz. Ó. Já, Ele fica perto ali. caramba! Oi, Kim! Oi! Tem controle? Claro, ia pegar Tem que ter controle, né? Senão não tem como jogar. Eu tava jogando ali, né? Ó, a gente tem mais de 140 Legends. 140? 140. Você quer trocar elas por. Quer que eu traga todas pra trocar, sim? Claro, pode ser. Então Tranquilo. tá, já vem aí, tá? Vou lá, Beleza. tchau. Vou esperando aqui. Um Neymar bom. Acho que do quarto gamer dele. Viu? Ai, meu Deus, quase que. Obrigado, pai. Tá. Conseguimos o PlayStation! Viu? Só falta uma coisa. Eu tava pensando o que você. Ele falou que tá esperando qualquer outras figurinhas que ele quer todas. E tudo que a gente quiser, ele vai dar. Que legal? Que top! O que você acha? Trocar essa aqui, essa outra. Pelo quê? Porque a nossa, eu tava pensando, a nossa televisão não funciona. Não adianta ter um PlayStation 5 e não ter onde jogar. Ô pai, eu tava pensando a gente também ter uma TV nova. Uma TV? Ó, eu trouxe a latinha vazia. Tá. Vamos lá. Tu acha que vale uma TV? Sim, e Tá. tem que ser uma de 30 polegadas, 32 É, polegadas. 32 tá bom, né? Nossa casinha é pequena, o palco não é uma TV muito grande. É. Espere aí, tá? Espere que eu vou lá. Cuidado pra não quebrar o PlayStation, tá? Tá, Cuidado. pai! Tchau. Meu Deus!
aguento mais correr. Iki! Oi! Riquinho! Ó! Abre a mão aí! Caraca, outro Neymar dourado! Outro Neymar dourado! E esse Neymar, o Marquinho pensou em trocar por uma TV. Pode ser uma TV de 32. 32 polegadas? 32. Tranquilo. Você troca? Claro que troco. Meu Deus, uma TV nova. Por mais que ele traga 47 polegadas. Ô, você! Ó, você disse uma de 32 polegadas, hein? Nossa. Eu já diria uma melhor, mas beleza. Nossa, que legal! Tem controle? Controle tem, claro. Ah, sem controle não dá, né? Fiz novinho. Olá, Toto. Olha aqui, já vem aí, tá? Beleza. Já vem. É tão bom ver as pessoas felizes. Mas é melhor ainda quando eu ganho ainda. Saber se tem mais. Tá, pai. O que a gente faz agora? Ó. Ai, tô cansado, tô correndo que nem um cavalo. Pai. Pai. Ah. Eu acho que essa próxima aqui, ó, poderia ser alguns materiais de escola, pai. Porque... Materiais escolares? Sim, porque você sabe, né, que a gente não tem muitos materiais. Materiais escolar pra 2023? Isso mesmo, pai. E você? O que você acha? Ah, eu acho que é bom. Mas já que vai ser pra nós dois, por que a gente não dá dois de uma vez? Não! Ó, oh, quanto que vale isso aqui? 6 mil, você falou? Nossa. 6 mil reais. Material, ainda vai sobrar ainda. É pouco ainda, mas tá valendo. Tá? Tá. Eu vou lá. Vai, vai! Fizemos um monte de coincidência. Deus. Eba, vou ter materiais. Yes. Ai, não aguento mais. Riqui, volta, Riqui. Oi, Kim. Adi, ó. Vem aqui. Pra você ver, ó. Tá. Ó. Oh, cheiroso, Kim. Oh, que perfume é esse, Kim? Ah, é um perfume lá da... Ah, não quer nem falar o segredo. Claro, né? Tá, eu uso Avantos. Ó. Pode pegar. Tá. Outro Neymar dourado, hein? Outro Neymar dourado. Só que assim, ó. Essa aqui, o Marquinho quer trocar por material escolar. Material escolar? Você tem? Muito! Como sabe que por quê? Você tem? Ah. Agora eu fui lá numa livraria, né? E comprei alguns materiais pra mim e pra minha irmã. Aonde que você compra? Eu compro na livraria Leitura. Leitura? De Porto Alegre. Tá, e você quer trocar pelo material? Claro que eu quero. Tá, mas daí você vai ficar sem? Não, eu compro novamente. Ah, tá. Beleza. Então tá. Valeu. Valeu nada, né? Traz material, maluco. Fique esperta, né? Nossa, tem tudo. Ó, oh, só tem esse. Esse. E mais esse. Riquinho. Ó, oh, eu já volto aí, tá? Beleza. Eu vou lá. Meu Deus, quanta coisa! Dessa vez,
Dessa vez eu cansei muito. Sério, pai? Nem sabe. O Niquim falou que acabou de comprar o material dele e da irmã dele na livraria Leitura. E ele pegou e falou que vai comprar tudo de novo, mas ele deu tudo que comprou. Vamos ver aqui. Bora. Ó, vamos começar. Vamos ver bem ligeirinho, tá? Tá. Estojo pra Helena. Estojo pro Marquinho. E... Nossa, pra que que eles usam dois estojos, né? A gente tem só um lápis e uma borracha. Tá, mais um estojo pra você. Vai colocando aqui, vai colocando junto. Legal. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos ver só os principais. Caderno, ó. Marquinho, caderno do Super Mario. Uau, que legal. Caderno de desenho pra você, Marquinho. Nossa. Coloca lá, Marquinho, coloca lá. Gira, Marquinho, coloca lá, Marquinho. Ele tá esperando. Ó, outro caderno. Esse caderno muda de cor, ó. Ele é tipo um... 3D. Coloca ali. Mais um caderno do... Nossa! Espera Dragão. Do Dragon Ball Z. Canetinhas. Muitas canetinhas. Régua. Vamos gerir, vamos gerir. Meu Deus, Marquinhos. Meu Deus! Agora sim dá pra saber por que, que ele teve tanto estojo. É pra colocar tudo isso. É. Olha a sua mochila! Nossa, que linda! Olha que linda! Coloca já nas costas, coloca! Vamos ver como é que fica? Nossa! Chegou a Patricinha na escola! Legal! Marquinho! Uou! Mochila das galáxias! Olha só que linda! Olha aqui, filha! Das galáxias! Nossa, é muito linda! Vamos ver o que tem mais aqui, vamos ver! Tem muita coisa, muita coisa, muita coisa! Filina, filha, seu caderno. Eu que nunca lindo. Ia ter condições de comprar um caderno igual esse. Outro. Uau. Olha, caderno de desenho. Que engraçado. Pode ser pra você. Você gosta de Naruto? Eu gosto. Tá, tem mais coisa aqui, ó. Ah, eu vou virar tudo aqui, ó. Meu Deus. Olha só o tanto de lápis. Depois te ver. Tá, tem muita coisa, tá? Tem cola. Olha, tá muita borracha. Olha aqui, o chaveirinho, que lindo. Demon Slayer. Olha, aquelas canetas de marca-texto. Tem mais. Olha isso aqui, ó. Pode ser pra você. Mas tem um de coração, pai. Como tem? Esse aqui é seu, então. Olha que lindo. Uau. Nossa, isso aqui é muito legal. Esse é do meu tempo. Sabe o que é isso? Amo um lápis de tabuada. Tabuada. É muito legal ter um lápis de tabuada. Tá, coloca todas as coisas aí, depois a gente vê. Agora, vem filha, vem aqui. Pai, eu acho que essa figurinha LED do Neymar de bronze a gente poderia trocar por um álbum completo. Neymar de bronze? Será que vale? Claro, né, pai? O álbum completo são 670 figurinhas. Ah, boa ideia. Tá, vou arriscar. Bota aqui. Como assim arriscar, pai? O Riquinho já deu tanta coisa pra nós. Mas eu não sei se um Neymar dourado... Não, é bronze. Vale um álbum completo. Claro que vale. Tá, eu vou lá. Já vem. Eu vou tentar. Ai, eu tô cansado, tá? Não aguento mais de correr. Tchau, pai. Tchau. Nossa. Esse é o melhor dia da minha vida. Esses lápis. Nossa, eu amei tudo. Eba! Uau! Esses cadernos, muito bonito. Meu caderno. Esse aqui, meu caderno de desenho. Adorei todos. Nossa, são tantos bonitos. É o melhor dia da minha vida! Pode entrar! Coloca ele até aqui que eu pego! Tá. Aqui vai!
Deixa ele cair aqui, ó. Boa. Ó, que legal esse carrinho. Era o meu sonho quando era pequeno ter um desse. Sério? Que legal. Riquinho, o Marquinho quer trocar um Neymar bronze, que vale, eu acho que uns 3 mil reais. Neymar bronze tá valendo uns 3 mil tá. e 200. Ai, cuidado. Cuidado. Ó, já ia pegar. Ele quer um... Esse álbum tá completo? Esse álbum aí tá completo. Ele quer trocar pelo álbum completo. Você aceita? Aceito.